noite, igreja. A paz do Senhor, amém? Quero te convidar para você se colocar de pé no seu lugar, iniciar esse mais um momento de culto, dando um bem-vindo para você que já se encontra aqui no templo, para você que pode estar nos acompanhando pela TV Shalom. Que alegria poder contar com cada um de vocês. Nesse momento eu quero te convidar para, aos poucos, você deixar toda a conversa de lado, para você voltar a sua atenção ao Senhor, que é digno, que é merecedor da sua postura ativa, que é digno e é merecedor da sua atenção. Nós estamos reunidos aqui nessa noite para trazer até a memória aquilo que nos dá esperança, o sacrifício de Jesus, para partilhar do seu pão, do vinho, lembrando do sacrifício. E como João vai dizer que desde então temos recebido graça sobre graça, que essa noite o nosso louvor, todos os nossos atos sejam refletindo essa graça, seja de nós com uma postura ativa, sendo gratos pela graça do Senhor que nos alcança, que se renova todos os dias e que nos dá a certeza que o nosso Salvador, Ele nos ama de uma tal forma que fez um caminho que não existia. Ele nos deu livre acesso a Ele, o véu foi rasgado e nós podemos exaltá-Lo, nós podemos glorificá-Lo. Receba toda a honra, Jesus, toda a glória, toda a adoração, só para Ti, Tu és santo. Nós somos gratos pelo Teu grandioso amor. Aleluia. Pelo vermelho de sua túnica, prego a cada mártir, pelas feridas que afligiram o Senhor, eu posso ouvir o seu clamor, dizendo: Pai, eu desejo que ele seja um em mim, que vejam tua glória. Minha vergonha não se encontra mais em mim, para a liberdade me liberto.
pra sempre. Ele fez, fez um caminho pra mim, por onde eu fiz um caminho pra mim, por onde eu não poderia ir. Sim, Jesus, muito obrigado por seu amor, teu sacrifício que me dá vida, que me faz ser conhecido como filho, como amigo teu. Obrigado, Jesus. Oh, oh, oh. Aleluia. Somos seus.
sempre, pra sempre. E as nossas vozes declaram, clamamos, Abba, Pai. Clamamos. Nós somos seus pra sempre. E eu fui adotado como filho. Sou cordeiro com Jesus Cristo. Jesus Cristo, e eu tenho a grande família, batizados no teu Espírito. Clamamos, Abba, Pai. Clamamos, Abba, Pai. Nós somos. Clamamos, Abba, Pai. Nós somos seus pra sempre, seus. Eu sou. Por seu amor, porque em ti eu sou feito filho. Oh, obrigado, Jesus, por tua graça, por teu amor, por tua bondade, tua misericórdia. Aleluia, aleluia. Isso, não pare de glorificá-lo e exaltá-lo.
graça me sustentou. Ela me basta com certeza. Mas eu sei que seu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza.
digno de honra, de glória, de louvor e adoração. Aleluia! Bendito e eterno é o nome do Senhor. Quem está alegre aqui pela presença do nosso Deus? Celebra, celebra isso! Celebra com as suas vozes, celebra com as palmas, celebre gritando, adorando, assobiando, aleluia! Faz o que você quiser! Rabaia chebe a calabacalabacai! Celebre com as línguas! E canta lá e a chebe a calabacai! Você vai ofertar nessa noite ao som do Ministério de Louvor! Você vai ofertar e dizimar nesta noite ao som do Ministério de Louvor, aleluia! Porque sabemos que é alegria em ofertar e em dizimar na casa do Senhor. Mas antes que os dizimistas e ofertantes venham até a casa, eu gostaria de conhecer os visitantes que nos estão honrando com a sua presença. Você que está nos convidando, nos honrando com a tua presença, levante a sua mão, me dá um sinal. Pastor, recebi um convite para estar na igreja, estou aqui nessa noite. Faz assim com a tua mão. Nós temos uma visitante aqui, aleluia. Cadê? Tem mais visitantes? Uma aqui. Aleluia, tem mais uma visitante ali, tem mais, deixa eu ver, glória a Deus, tem mais visitante lá embaixo também, já anunciaram aqui, aleluia, Deus abençoe, você pode aplaudir ao Senhor Jesus pela vida das pessoas que nos estão honrando com a sua presença. Rabacaia, xalabacai, se prepara, você vai trazer dízimos e ofertas ao som da adoração. Porque você dizimar e ofertar também é um ato de adoração. Aleluia. Em Provérbios capítulo 3, versículo 9 e 10. Provérbios 3, 9 e 10. Está escrito assim: honra ao Senhor com os teus bens e com as primícias da tua renda. Então se encherão os teus celeiros abundantemente e transbordarão de vinho os teus lagares. A Bíblia diz: honra ao Senhor. Pastor, de que forma eu posso honrar ao Senhor? Levando uma vida santa, levando uma vida reta, realizando a obra de Deus, pregando a palavra, evangelizando. Mas também nós honramos quando nós dizimamos e quando nós ofertamos na casa do Senhor. Eu poderia dizer aqui que a igreja tem necessidade, porque de fato ela tem, mas eu não quero me ater à necessidade de água, de luz, de terrenos, de outras coisas. Eu quero me ater apenas aqui ao princípio da honra que Deus nos tem concedido a graça de honrá-lo com alguma coisa. Imagina você honrando a Deus nessa noite. E um dos motivos para você honrar ao Senhor é você contribuindo com a sua fazenda. É você contribuindo com os seus bens, é você contribuindo com as suas ofertas, é você devolvendo e entregando o dízimo dos 10%, dos 100% que Ele te dá também, para a honra e glória do nome do Senhor. E há uma promessa: honra o Senhor com os teus bens e com as primícias da tua renda, então se encherão os teus celeiros abundantemente, transbordarão de vinho os teus lagares. Os teus celeiros se encherão de provisão. Deus vai mandar aquilo que você necessita, aquilo que você precisa, e também se encherão de vinho os teus lagares. Sabemos que no tempo do Novo Testamento o vinho simboliza a alegria, porque foi numa festa de casamento que Jesus transformou a água em vinho. Enquanto o ministério de louvor adora, você vai trazer seus dízimos e as suas ofertas deste lugar. Aleluia. Pessoal da minha direita pode sair por aqui, pessoal da esquerda por aqui, vem para cá, os pastores, vem até o altar, por favor, para receber dízimos e ofertas. Aleluia. Isso, vem com alegria, venha com alegria. Venha adorando, venha adorando, venha glorificando, venha cantando. Oh.
quando eu não posso, quando não consigo, quando estou fraco, quando estou caído, então você me levanta e me encoraja, você me dá forças, você me resguarda, você me levanta e me encoraja. Oh, Jesus, queremos te louvar e engrandecer e bendizer o teu santo nome, pelo privilégio que temos de dizimar e ofertar na tua casa. Existe promessas, existe bênção, Senhor da glória, e nós queremos não desfrutar apenas das coisas materiais, mas nós queremos estar em tua presença, te agradar não apenas com os nossos dízimos, não apenas com as nossas ofertas, mas queremos levar uma vida devocional, uma vida de busca, uma vida de conhecimento, como aprendemos na escola bíblica dominical nesta manhã, Pai amado, buscar o conhecimento do Senhor. Então, Pai amado, se há alguém aqui ainda, Senhor, que ainda não te conhece, que ainda não ouviu falar do teu nome intimamente, como Jó disse uma certa vez, eu te conhecia de ouvir falar, agora os meus olhos te veem. Então, Senhor, se revela aos teus filhos de uma maneira especial, de uma maneira extraordinária, de uma maneira abundante, Pai, e realiza o teu milagre, Senhor da glória. Age de maneira especial, Pai, o teu ungido estará ministrando a tua palavra. Usa o teu filho como canal, como instrumento de bênção. Exorta-nos, consola-nos e edifica-nos nessa noite para o louvor da tua glória. E que almas, Pai, se rendam aos pés do Senhor. E em seguida estaremos participando, Pai, do banquete, da mesa posta, da santa ceia do Senhor. Estenda as tuas mãos e abençoe. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. E as palmas engrandecem ao Rei da Glória em nome de Jesus. Pastor Sérgio, vamos receber em honra o anjo da igreja para ministrar a palavra do Eterno em nome de Jesus. Paz, irmãos, Deus te abençoe. Que bom que você está aqui essa noite. Abra sua Bíblia em Lucas 14,
dos versos 13 a 24. Lucas 14, de 13 a 24. Tema da palavra desta noite é: ainda há lugar na mesa. Antes de lermos o texto, olha para cá, irmãos. Eu estou há algum tempo preso na mesa. O Senhor tem falado muito comigo dessa questão da mesa. E às vezes eu me debruço na palavra, o Senhor me leva para a mesa. E hoje, mais uma vez, eu vou falar da mesa do Senhor. Ainda há lugar na mesa para mim e para você. Você pode falar com quem está do seu lado aí e falar: ó, há lugar na mesa para você. Há lugar na mesa para você. Há um lugar na mesa para mim e para você. Lucas 14, versos 13 a 24, diz assim a palavra de Deus: mas quando deram banquete, convida os pobres, os aleijados, os mancos, os cegos. Feliz será você, porque antes não tem como retribuir. A sua recompensa virá da ressurreição dos justos. Ao ouvir isto, um dos que estavam à mesa com Jesus disse-lhes: feliz será aquele que comer no banquete do reino de Deus. Jesus respondeu: certo homem estava preparando um grande banquete e convidou muitas pessoas. Na hora de começar, avisou a seu servo para dizer que havia começado o banquete aos seus convidados: venham, pois, tudo já está pronto. Mas eles começaram um por um a apresentar desculpas. O primeiro disse: acabei de comprar uma propriedade e preciso vê-la, me perdoe, desculpa-me. O outro disse: acabei de comprar 5 juntas de bois e estou indo experimentá-las, por isso não poderei estar, me desculpe. Ainda outro disse: acabo de me casar, por isso não posso ir. O servo voltou e relatou isso ao seu senhor. Então o dono da casa irou-se e ordenou ao seu servo: vá rapidamente para as ruas e becos da cidade, traga os pobres, os aleijados, os cegos e os mancos. Disse o servo: o que o Senhor ordenou foi feito, e ainda há lugar. Então o Senhor disse ao servo: vá pelos caminhos e veredas e obrigue-os a entrar, para que minha casa fique cheia. Verso 22 diz que ainda há lugar. Verso 24 diz: eu digo que nenhum daqueles que foram convidados provará do meu banquete. Meu Deus, se eu parasse aqui, por si só, você e eu já seríamos chocados com essa palavra. E eu quero usar o pano de fundo dessa história para me convidar e te convidar a sentar à mesa. E olha que história. Imagina você. Você prepara uma festa com muito carinho. Convida pessoas que você ama. E na hora de começar a festa, ninguém vem. Ninguém aparece. Como você e eu nos sentiríamos?
é exatamente o pano de fundo dessa história. Um banquete que eu e você não fomos, por conta dos nossos muitos motivos. Pastor, mas isso não tem nada a ver comigo. Como não? Quantas vezes o Senhor tem servido banquete aqui nesse lugar, mas você está fazendo a mesma coisa, não comparecendo, trazendo as tuas desculpas, justas ou não. A questão é que temos faltado ao banquete. E que banquete é esse? Esse banquete que já está pronto, que já está preparado, que já está pago, é o banquete narrado na própria pessoa do Senhor Jesus. Ele é o próprio alto preço do banquete. E a verdade que eu e você temos como que tratado por comum o ambiente da mesa. E é claro que eu estou falando muito além desta mesa. É porque na verdade esta mesa vai pitificar a própria essência do Evangelho em Cristo Jesus. Mas eu estou falando de 53 anos dessa igreja, que nós vamos completar esse ano, em que domingo após domingo, quarta-feira após quarta-feira, terça-feira após terça-feira, o banquete é servido em nome do Senhor. Irmãos, a verdade é essa. Assim como esses, nós temos muitos motivos, mas a grande verdade é que temos faltado a um compromisso não denominacional, não comigo ou com os pastores e a liderança dessa casa. Você tem faltado à mesa do Senhor, ao banquete que o próprio Deus fez para mim e para você. O dono da festa então irou-se, diz a palavra, e manda trazer todo tipo de gente, com todo tipo de dificuldade, e ele pitifica, né? Cegos, coxos, aleijados, necessitados. Me parece aqui ficar bem claro para mim e para você, de que há um lugar nessa mesa, além de mim e de você, que não tem nada a ver com a condição que você está, porque é justamente nessa mesa que muitos serão restaurados, é justamente através dessa mesa que muitos serão purificados. Aliás, o texto vai dizer que por causa desta mesa, ou da falta como tratamos ela, há entre nós muitos doentes. E me parece que essa questão não está relacionada numa condição, até porque Jesus manda chamar todo tipo de gente. Você não vai ler no texto que ele falou: leve eles para um lugar, limpe eles, preparem eles, unja eles, e agora, depois que eles confessarem o meu nome, sentem eles na mesa. Não, sente na mesa como você está, porque eu, o Senhor da mesa, é que vou cuidar de vocês. A mesa é para todos. Isaías 55, 1 e 2 diz: venham todos vocês que estão com sede, venham às águas, e vocês que não possuem dinheiro algum, venham e comam, comprem, venham, comprem vinho, leite, sem dinheiro algum, sem custo. Não há preço para você pagar para estar nessa mesa, porque essa mesa já foi pago o preço dela. Não há nada que eu e você podemos fazer. Não há nada que eu e você podemos melhorar. A gente até tenta, né? A gente se acha, né, irmãos?
E a gente às vezes acha que a gente pode melhorar o que é imemorável. Não há como se melhorar a mesa do Senhor. Verso 2: por que gasta dinheiro naquilo que não é pão? O seu trabalho árduo naquilo que não satisfaz? Escutem, escute-me, comam o que é bom, a alma de vocês vão se deliciar na mais pura e fina refeição. Você quer comer uma boa comida? Aqui, nesse memorial, está petificado a melhor comida que você pode fazer uso dela. O ponto crítico central desta parábola é que depois de tudo pronto, de festa paga, de convites feitos, não havia convidados. E por que, pastor, não havia convidados? É simples, irmãos, porque não havia mais fome. Essa é a questão central. Pior coisa é estar na igreja por pouco ou muito tempo, não importa. Mas pior coisa é perder a fome de Deus. Por que não temos mais fome de Deus? Porque rejeitamos a mesa do Senhor. Porque a trocamos por outras coisas. Olha aqui para mim. A lei de Newton vai dizer que dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço. É a lei da impenetrabilidade da matéria. Olha aqui para mim. A falta de fome de Deus se dá pela comida que temos comido fora de Deus. Porque você está saciado com o mundo, não há lugar em mim e você mais para Deus. Vamos rasgar a verdade, irmãos. Essa é a grande questão. Estamos tão cheios de coisas que não têm a ver com Deus, de que não temos em nós mais espaço para Deus e perdemos a fome. Por causa disso, não há mais lugar em mim para o banquete de Deus. Talvez esse seja você. Ou seja, eu não tenho mais fome de Deus porque já me alimentei com outro tipo de comida. Sabe aquela história, irmãos? Não importa se a comida é boa. Não importa se a gente vai chegar num churrasco rodízio mais caro do Rio de Janeiro. Se já nos saciamos, o máximo que a gente consegue fazer é olhar. Ah, eu estou cheio, que pena. Ah, se eu soubesse. Mas a verdade é que estamos saciados. E eu vou te falar algo. Essa é a verdade de muitos de nós, que temos nos saciado com tantas outras coisas, que quando o Senhor apresenta a sua mesa e o banquete, você rejeita, porque você está cheio. Ah, irmã, essa palavra mexeu comigo. Essa palavra mexeu comigo porque essa é a grande verdade. João 4,34 diz: a minha comida é fazer a vontade daquele que me enviou, disse Jesus. Do que é que você tem se alimentado? Do que é que você tem sentido fome? Aonde estão sendo supridas as tuas necessidades? Jesus disse: a minha comida é fazer a vontade daquele que me enviou. Qual tem sido a tua comida? Qual tem sido a minha comida? Isaías 45,5 diz: eu sou o Senhor e não há outro fora de mim. Então eu posso te afirmar essa noite,
Se estamos comendo algo que não tem a ver com esse alimento espiritual, nós estamos enchendo daquilo que não é de Deus, porque não há Deus fora de Deus. A comida que estamos comendo e a bebida que estamos bebendo, se não vem da mesa, se não vem do banquete do Senhor, é anátema. Pastor, mas o que é anátema? Eu vou te dizer o que é anátema. Sentença de maldição que te expulsa da comunhão. Meu Deus. Isso aqui não é a Bíblia que diz, é o dicionário. Anátema é sentença de maldição que te expulsa da comunhão. O que que tem te expulsado da comunhão? A fome de Deus foi perdida porque temos nos alimentado com todo tipo de coisa que não tem a ver com Deus. Eu já disse isso, vou repetir. Essa igreja está aqui há 53 anos. E muitos homens e mulheres que já passaram por aqui conduziram a mesa do Senhor, serviram o banquete do Senhor, serviram o pão e o vinho que desceu do céu, de maneira que deveríamos estar cheios de Deus, satisfeitos e prontos a fazer a sua vontade. Mas ainda estamos fracos e anêmicos, porque abandonamos o lugar da mesa. Ainda hoje, assim como o nascimento de Jesus, não há lugar para o Senhor em nós. Quando Jesus nasceu, não havia lugar, mas ainda hoje falta lugar para Jesus em muitos de nós, porque estamos tão atarefados, irmãos, tão ocupados com coisas justas ou não. Porque olha para mim, diz para mim que não é justo a pessoa dizer que não estaria no banquete porque acabou de se casar. É justo. Então, a questão dos nossos argumentos de justiça não justificam a nossa ausência na mesa. Lutamos pelos nossos direitos, agredimos pessoas porque pisam nos nossos calos, deixamos de falar com amigos e familiares quando discordam e a sua discordância nos agride, mas pouco fazemos para não nos afastarmos da mesa. O não tem nada a ver, ocupa mais lugar do que o próprio Senhor nas nossas vidas. Eu não sei se você está me entendendo. Eu não sei se você está entendendo o que Deus colocou no meu coração para compartilhar com você. Mas eu estou trazendo aqui um DNA da Igreja Evangélica Brasileira, da Comunidade Batista Shalom, da maneira como nós nos encontramos. Talvez a pior geração de cristãos da história. Porque hoje o que falta em nós, irmãos, é o arrependimento. Fazemos e nos justificamos, mas não nos arrependemos. O coronavírus não nos revelou apenas um vírus letal. Não, não foi só isso, irmãos. Ele também nos revelou crentes desnutridos de Deus, frequentadores de templo, mas longe da mesa do Senhor. A pandemia revelou uma geração que se alimenta muito mais do mundo, que conhece muito mais o mundo do que o próprio Senhor. Se alimenta do mundo e de suas concupiscências.
porque eu te digo algo. E às vezes, conversando com alguns amigos, o que é que nos tornamos? Que inchaço era esse que havia na igreja evangélica brasileira? Aonde parecíamos ser a maior religião, assim estudada pelo IBGE desse país, e de repente uma pandemia é capaz de revelar a verdade. Somos hoje, segundo o IBGE, enquanto religião, porque eles nos qualificam assim, eu não sou, mas assim que eles nos qualificam, mas somos hoje a religião no Brasil de mais ex-cristãos, dentre todas as outras. Talvez porque na verdade nunca o foram. E esse processo de pandemia só revelou que na verdade não éramos. Porque se não tínhamos, não tínhamos como dar. Você só revela aquilo que você come. Eu digo isso, eu sou diabético. E não tem jeito, irmãos. Às vezes você chega no médico, e aí os diabéticos vão se identificar comigo. Às vezes a gente chega no médico, e aí ela fala assim: não, eu não sei o que está vendo. Não como nada. Como nada. E a minha diabetes só fica lá no alto. É nada, irmãos. É nada. Verdade que a gente come errado. O médico passa lá: ó, você vai fazer isso aqui. E é difícil fazer, tá, irmãos? Eu digo por conta própria. Eu nem gosto de doce. Mas uma coisa difícil, porque não tem a ver só com doce. Você não pode comer, na verdade, é nada. O negócio é complicado, você não pode comer nada. Então nada é mais difícil que doce, né? Nada é um negócio complicado. Então quando você não pode nada, aí fica difícil. Mas a verdade é essa, irmão. Nós somos o fruto do que comemos. Ontem eu estava num churrasco. Fui convidado para um churrasco ontem, do coral da igreja. Irmãos, até o churrasco estava tudo bem. Quando botou a mesa de doce, irmão, quase teve briga. Entendeu? Foi um negócio violento. E aí teve uma irmã, eu não vou dizer quem é, que não pegou um potinho de doce, pegou um prato, irmão. Prato de doce. Botou na sua frente, se permitiu ser fotografada pelos paparazzos, entendeu? De plantão. Revelando, irmãos, de que é melhor ser feliz do que ser magro. Entendeu? Porque era um momento de extrema felicidade. Mas nunca vai ser magro. Não tem jeito. Então, irmãos, a questão é essa. A pandemia vem revelar que nós nunca tivemos Deus suficiente em nós para suportar todas as coisas. Faltava em nós o fruto do que comemos. E porque não tínhamos, fomos abalados. O grande chamamento hoje, escuta isso, não é mais para irmos às nações. Quando eu era garoto, e talvez aqui muitos vão se identificar com essa palavra, o que mais nós ouvíamos de desafios nos púlpitos era: você está disposto a ir à nação? Você está disposto a deixar tudo e ir para o campo missionário? E, irmãos, como isto era frequente entre nós, pessoas abandonando tudo para ir ao campo missionário. Mas olha, você vê a que ponto chegamos hoje? Esta mensagem talvez não caiba mais na igreja evangélica brasileira. Porque talvez o que mais tenhamos que clamar nesse momento é: voltem, se arrependam e voltem para a mesa. Porque perdemos o lugar de intimidade, perdemos a visão de Deus, e não podemos ir falar de um Deus que na verdade nós nem conhecemos, e por isso nem atendemos o chamado, e nós não temos nem coragem de pregar no púlpito. Voltar ao primeiro amor, voltar à intimidade, voltar ao lugar que nunca deveríamos ter saído,
Essa é a maior mensagem que a igreja brasileira precisa ouvir nesse tempo. Conhecermos de novo a Deus, para depois nos oferecermos a Ele. Você sabe por que muitas vezes Deus não está nos usando? Porque nós não temos nada para ser usado. Nós não temos nada para falar. Porque na verdade, irmãos, talvez você não domine toda essa palavra, mas se você se tornar uma carta viva, já é suficiente. Para que você seja uma mensagem endereçada àqueles que estão perto de você, ou pelos caminhos que passamos. Mas a verdade é que a nossa carta ainda está em branco. João 6, 32 a 35 diz: declarou-lhe Jesus: digo a verdade, não foi Moisés quem lhes deu o pão do céu, mas é meu Pai quem lhes dá o verdadeiro pão do céu. Pois o pão de Deus é aquele que desceu do céu e dá vida ao mundo. Disseram eles: Senhor, dá-nos sempre desse pão. Então Jesus declarou: eu sou o pão da vida. Aquele que vem a mim nunca terá fome. Aquele que crê em mim nunca terá sede. No mesmo texto de João 6, a partir do verso 48 até 51, diz: eu sou o pão da vida. Os seus antepassados comeram maná no deserto, mas morreram. Todavia, aqui está o pão que desceu do céu para que você não morra. Quem dele comer? Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá para sempre. Este pão é a minha carne que eu dei pela vida do mundo, ou seja, pela vida de vocês. Do que você tem comido? Do que você tem se alimentado? Ainda neste texto, João 6, 53 a 57 diz: Jesus lhes disse: eu lhes digo a verdade, se vocês não comerem a carne do Filho do Homem e não beberem do seu sangue, não terão vida em si mesmo. Todo que come a minha carne e bebe o sangue tem a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Pois a minha carne é verdadeira comida e o meu sangue é verdadeira bebida. Todo que come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Ou, escuta, não tem outro jeito para a gente permanecer nele e ele em nós. Da mesma forma como o Pai que vive me enviou e eu vivo por causa do Pai, assim aquele que se alimenta de mim deverá viver por minha causa. Olha aqui para mim, por favor, só um pouquinho. Qual tem sido a motivação da tua vida? Por que você vive? O que que te motiva a acordar e dormir todos os dias? Assim, aquele que se alimenta de mim viverá por minha causa. O convite é: venham todos e comam de mim, disse Jesus. O problema da igreja, irmãos, ou da nossa igreja, eu não vou falar da igreja dos outros, não é a falta do pão. Esse não é o problema. O problema da nossa igreja é falta de fome. E a pior coisa são crentes sem fome de Deus, que trata por comum um encontro que deveria ser sobrenatural. É como um caçador que perdeu o prazer pela caça.
Malaquias 1,6 diz: o filho honra seu pai, o servo seu senhor. Se eu sou pai, onde está minha honra que me é devida? Se eu sou senhor, onde está o temor que me devem? Pergunta o Senhor dos exércitos a vocês: são vocês que desprezam o meu nome? Mas vocês me perguntam: de que maneira temos desprezado o seu nome? O desprezo é não comparecer ao banquete. O desprezo é não sentar no lugar que foi separado para você como convidado para esse banquete. O desprezo é tratar por comum aquilo que deveria ser para nós sobrenatural. E aí o texto vai dizer: é por essa causa que há entre vós muitos doentes. Não é porque um sujo, ou um aleijado, ou um cego senta à mesa, não é por isso. Pelo contrário, está dizendo que há muitos doentes porque tratamos com indignidade entre nós a mesa do Senhor. Porque eu te trato com indiferença. Porque a palavra lá de 1 Coríntios 11 vai dizer isso. Porque eu te trato com indiferença, porque eu como na frente, porque eu não estou nem aí para você. É por essa questão que é o distrato da mesa. Quando eu não me importo com você, meu irmão. Quando eu não me importo com a tua casa. A pergunta é, para mim e para você: mostre-me o teu lugar na mesa. Mostre-me o fruto do que você tem comido. Mostre-me a tua presença nas bodas do Cordeiro. Mostre-me as tuas mãos. Diga a verdade. De que maneira eu e você temos nos comportado diante do Senhor da mesa e da mesa do Senhor? A vontade do Pai é que a mesa esteja cheia de filhos. Fazer uma festa e não ter ninguém é pior do que não ser convidado para uma festa. Fazer uma festa e os convidados não irem é pior do que você não ser convidado para uma festa. Porque às vezes fica todo ofendido, né? Ah, não fui convidado. Fulano fez uma festa, não me ama, não me quer. Não tem nada disso, irmãos. A verdade é uma, ó. Não dá para fazer festa para todo mundo. Não dá, irmãos. Ó, eu não sou da época de salões, né? Eu casei há 25 anos atrás. E na minha época era escola, o salão de festa. Quem casou em escola, em quadra de escola aí? Brizolão. Quem casou, levanta a mão aí. Aí, tem uns aí da minha turma aí, aí. Julião. Tem uma galera aí. Então, na minha época, irmãos, foi fácil. E olha que a igreja era lotada. E aí, a gente... E naquela época eu era o garoto coinonia da igreja. Quem lembra disso aí também? Só os mais antigos, né? Era eu, o apóstolo Galhardo, e o apóstolo Lesi no altar. E eu era o garoto coinonia do altar. A minha função era apresentar com alegria os visitantes. Era isso aí, pastor. Era só isso. Mas aí... eu falei para a Silva e para o meu sogro: não dá para me convidar algumas pessoas. Eu vou ter que convidar toda a igreja. E o resultado é o seguinte, irmãos. A igreja aqui estava cheia e o ceviche estava lotado antes de acabar aqui. Simples assim. Faltou comida? Ah, não tenha dúvida. Faltou bebida? Não tenha dúvida, irmãos. Não há dinheiro que dê para fazer festa para uma multidão. Então, não fica ferido, não. Talvez não dê para fazer para todo mundo. Mas olha, pior que isso, de não ser convidado, é você fazer uma festa e ninguém aparecer. Maria Rita, de 24 anos de idade, se suicidou, Argentina, após ninguém comparecer à sua festa de formatura.
Maria Clara, de 26 anos de idade, de Belo Horizonte, convidou 15 amigos para o seu aniversário. Nenhum dos amigos compareceu à sua festa. E apenas um ligou para dar uma desculpa por não comparecer. Palavras dela: eu tenho que rever os meus conceitos sobre o que de fato é amizade. Aqui que dói, irmãos. Após constatar a mesa vazia, disse o Senhor a seu servo: vá, busque os doentes, busque os desprezados, busque os sujos, os mendigos, e tragam todos à minha mesa. Você sabe qual é a grande mensagem do Evangelho, irmãos? É os necessitados e famintos conduzindo outros necessitados e famintos à mesa do Senhor. Eu vou repetir: a grande mensagem do Evangelho são necessitados e famintos conduzindo outros necessitados e famintos à mesa do Senhor. E por que não somos, ou não nos achamos necessitados, e não estamos famintos, também não trazemos ninguém à mesa do Senhor? Porque só quando isso aqui tem valor, é que nos importamos que mais alguém esteja aqui. É aquele que tem fome, avisando outros famintos aonde tem pão. É o próprio mendigo, avisando a outro mendigo: ali tem comida. Quando foi a última vez que você falou que aqui tem comida para alguém? Quando foi a última vez que você gastou tempo para alimentar alguém? Para avisar a este outro alguém que você diz até amar, que aqui tem comida? Que aqui tem um pão vivo que desceu do céu, que aqui tem comida que não vai ser perecível, que amanhã vai ter fome de novo. Não, aqui tem uma comida que saciará até a vida eterna. Aqui tem uma bebida que você não voltará mais ter sede. Mas por não acharmos isso, a nossa mensagem é fraca, porque perdemos o testemunho. E não adianta eu falar daquilo que eu não vivo. Não adianta eu querer convencer alguém, se a pessoa olha para mim e fala: você não é assim. Aonde estão os famintos? Aonde estão os que têm fome? Depois de ter buscado os doentes, os necessitados, e até forçar aqueles que estavam à beira do caminho a sentar na mesa, o servo declara: ainda há lugar. Não é a sujeira, nem as doenças e nem o pecado que te tira da mesa. O que te tira da mesa é a falta de fome. O que te tira da mesa é o desinteresse pelo Senhor. O que te tira da mesa é não ter um lugar em nós para o Senhor poder habitar. E o maior desejo de Deus é que eu e você possamos sentar à sua mesa e nos deleitar da sua presença. A religião te obriga. A mesa do Senhor nos propõe saciedade. Não tem nada a ver com obrigação. Venham todos que querem vida e sede de água viva, e que querem andar na luz e ter vida eterna. Não está nas religiões, mas sim quando o homem se volta para Deus e crê em Cristo Jesus. Deus está chamando todos os povos. É simples, irmãos. Toda festa, seja ela simples ou luxuosa, toda festa tem lugar reservado para os convidados. E esta parábola que acabamos de narrar, as bodas do Cordeiro, é a nossa falta no nosso próprio casamento.
é a nossa falta no casamento com o noivo Jesus. Ou seja, no dia do teu casamento, você faltou. Qual é mesmo a desculpa que eu e você carregamos, justas ou não, para não estarmos no próprio casamento do Cordeiro, com o Cordeiro? Essa é a mensagem das bodas, essa é a mensagem da mesa. Não há nada, irmãos, não há nada que possamos fazer para merecer a mesa. Não tem nada a ver com o que eu possa trazer. Está tudo pago. Eu só preciso ter fome e sede. Eu só preciso ter fome e sede para comparecer a essa mesa. Se o convite do Senhor é a todos, essa mesa tem lugar para os doentes, essa mesa tem lugar para os cegos, essa mesa tem lugar para os sujos, essa mesa tem lugar para os desprezados, essa mesa tem lugar até para os pecadores, porque eles não terão que ser limpos antes de sentar na mesa, eles serão limpos durante a mesa. É o próprio Senhor, o dono da mesa, se revelando a cada um deles. Você não tem que trazer nada para a mesa, apenas uma fome e uma sede. Uma fome e uma sede. Na graça, o sujo não contamina o limpo. Na graça, é o limpo que limpa o sujo. Por isso, na última ceia, Jesus lava o pé dos seus discípulos. É o limpo lavando o sujo. Essa é a mensagem do Evangelho. Oh. E Jesus, será que é pedir demais? Nova fome, uma nova paixão por ti. Não é que eu não seja grato. Você tem liberdade, se quiser ficar em pé, você fica. Se quiser ficar sentado, você fica. Mas ó, seja livre, tá? Mas meu coração tem chorado por ti. O meu coração tem clamado.
coração tem clamado por ti, só por ti. Ser tocado por tua glória é o meu desejo, é o que eu mais quero. Olhei pra alguém com meu olho pra ti, como eu quero a ti, Jesus. Eu nunca olhei pra alguém com meu olho pra ti, como eu quero a ti, Jesus. Casa comigo. Casa comigo, oh, Jesus, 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 eu estou aqui, Senhor. Casa comigo, casa comigo, oh, meu Jesus. Vozes, diga, casa comigo, casa comigo, casa com Jesus, casa, casa comigo. Casa comigo.
Deixa eu te dizer algo. Quando eu ouvi essa canção pela primeira vez, eu me lembro que eu falei com o Léo, com o Paulinho, com o Marquinhos. Falei, que absurdo. Que absurdo. Tenho nada. Tenho nada para dar. Apenas uma fome e uma sede. Só isso. E eu falei, eu não gosto dessa música. E aí, Paulinho falou, é a música que eu mais estou ouvindo. Marquinhos, Léo. Eu falei, cara, eu não estou entendendo o que esses caras estão falando. E eu entendi, irmãos. Eu não tenho como trazer nada para essa mesa. A única coisa que eu posso trazer para essa mesa é apenas uma fome e uma sede. É apenas uma vontade de comer da sua carne, de beber do seu sangue. Não tem como eu trazer nada para a mesa, porque a mesa e o banquete não foi preparado por mim. Essa é a mesa do Senhor, e a mesa do Senhor está posta. Chore. Você entendeu? Então talvez você seja um como eu, que também julgou essa canção desse jeito. Mas o apelo dela é: casa comigo, Jesus. Eu vou comparecer ao casamento. Eu vou comparecer às bodas com o Cordeiro. Casa comigo, Jesus. Casa comigo, Jesus. Eu não tenho nada. Apenas uma fome, uma sede. Você pode dizer? Eu não tenho nada pra mesa. Eu não trouxe nada pra mesa. Apenas uma fome, uma sede. Eu vou pedir que acendam as luzes. E eu pedi perdão ao corpo diaconal, porque hoje eu queria que você comparecesse na mesa. Eu queria que você tirasse pessoalmente do memorial da Santa Ceia do Senhor diretamente da mesa. Não que se os diáconos te servissem não seria uma bênção. É que eu estou aqui pitificando a própria palavra pregada. E eu queria te pedir cuidado, porque a gente está preocupado aqui com a arrumação. Então quando você vier, pode vir com calma. Você vai vir com calma servir na mesa. Eu vou pedir os pastores para estar aqui. Eu vou pedir duas diaconisas para ficar uma aqui à minha direita na mesa, uma aqui à esquerda na mesa. É, vocês vão assessorar aí se alguém tiver dificuldade de pegar, principalmente o cálice. Tá bom? Mas hoje eu queria que você soubesse. Você sabe como aquela recepção, quando você chega na festa e fala, qual o seu nome? Qual o seu nome? Aí você fala fulano de tal e vai para a lista. Hoje quando você vier à mesa, eu queria que você entendesse que alguém vai estar dizendo que você compareceu. Que alguém vai estar dizendo, Valdir, você compareceu na mesa, Valdir. Valdir presente. Marcelo presente. Sabe? Elza presente. Vai começar a dizer que você está presente. E que você tem fome. Que você tem sede dessa mesa. E se você precisar do auxílio, devagarinho, você vai poder pedir auxílio às diaconisas aqui. Tá bom? Então eu queria te convidar para que você pegasse. Olha, aguarde até todo mundo tá com os alimentos, que nós vamos cear juntos essa noite. Então você pode vir à mesa do teu Pai, à mesa do Senhor. É um memorial daquele que pagou todo o preço. Eu não trouxe nada para a mesa. Podem vir aqui por trás. Apenas uma folha, uma sede, uma folha, uma sede.
os anjos do Senhor. Anuncia a tua presença na mesa. Compareçam também na mesa. Vocês também precisam ser anunciados que vocês compareceram na mesa. Irmãos, é uma das mensagens que eu mais gosto de ministrar. É a mesa do Senhor. É a Santa Ceia. Os irmãos que estão lá embaixo trabalhando, após o culto, irmãos, vou pedir o corpo diaconal para servi-los, mas agora não tem como. Então depois a gente vai servi-los lá. Depois do culto a gente vai lá. Olha o que diz a palavra do Senhor. E tendo dado graças, partiu o pão e disse: este é o meu corpo, que é dado em favor de vocês. Fazer isso em memória de mim. Da mesma forma, depois de ceiar, ele tomou o cálice e disse: este é o cálice e a nova aliança do meu sangue. Façam isso sempre que beberem em memória de mim. Senhor, nós queremos te dar graças, porque não há nada em nós, Senhor, que possa cooperar com esta mesa. Mas a graça que te damos é porque o Senhor nunca desistiu da gente. Há muitos aqui que se identificaram, Senhor, com a parábola, porque algumas pessoas tiveram que ir lá fora nos trazer para dentro.
para sentar na mesa. E nós somos, Senhor, a geração que foi alcançada para sentar na mesa. Aqui, Senhor, há todo tipo de ex que se chegaram à mesa, foram tratados, foram acolhidos, tiveram um lugar, ninguém os julgou, e o Senhor nos amou, e o Seu amor nos transformou, e o Seu amor nos deu trabalho, serviço e profissão. E agora, famintos, nós queremos anunciar a outros que têm necessidade de comer, que na Tua mesa há pão e vinho para aqueles que têm apenas uma fome e uma sede. Nós Te damos graças pelo sacrifício da cruz. Nós Te damos graças pelo martírio do Teu corpo. Nós Te damos graças por todo o derramar do Teu sangue em favor de cada um de nós. Em nome de Jesus, comamos e bebamos todos. A essência do Evangelho é, irmãos, famintos anunciando a outros famintos aonde achamos o pão. E eu queria deixar um desafio para você. Escute, acabou o tempo, irmãos, das cadeiras da igreja ficarem vazias. Ou nós entendemos que aqui tem pão, ou não é verdade aquilo que carregamos. E o desafio é esse: busque os famintos, busque os aleijados, busque os cegos, busque os pecadores, busque os doentes. Há um lugar na mesa para todos eles. A igreja não é um clube de elite aonde nos achamos melhor do que os outros. A igreja é um lugar aonde há lugar na mesa. Que o Senhor te abençoe, que você saia daqui tremendamente desafiado, saciado pelo banquete de hoje, mas terça-feira já tem outro, domingo já tem outro, e assim de glória em glória nós vamos sendo aperfeiçoados. Mas olha, não dá para sermos famintos e não anunciarmos a outros famintos aonde temos achado o pão. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor faça resplandecer sobre ti o seu rosto e que o Senhor lhe dê a paz. Eu vou convidar os pastores para ir lá para trás. Nós vamos... Domingo que vem pela manhã tem café da manhã com todos os pais, com toda a família. Você é convidado para até com os aniversariantes do mês de agosto também. Vou pedir os pastores para ir lá para trás comigo. Sábado aí tem o evento da Reaja. Se você não foi lá, vai ser a saída de vocês aí. Fiquem ligados. Os pastores lá atrás, aguardem um pouquinho, irmãos. A gente quer te despedir lá. Eu vou te abençoar com a bênção apostólica, mas eu também quero estar lá. Posso pedir uma coisa? Ó, vira aqui para a porta. Eu vou te despedir daqui de trás. Vira para cá. Vamos fazer o contrário hoje. Vira para cá, vira para cá. Vou ministrar a bênção apostólica daqui, que eu vou estar aqui para te receber, para te cumprimentar e desejar uma boa noite aqui. Vira para trás. Hoje vai ser diferente. Pastores, vamos lá. Que o amor de Deus Pai, que a graça salvadora de Jesus o Filho, e que a consolação do Santo Espírito de Deus
venha com força sobre vocês e sobre todo Israel de Deus espalhado pela face da terra, hoje e sempre. Amém e amém. Deus te abençoe.